Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a um simples programa, programa simples e popular do meu sertão. Hoje o canal Mamoeiro está viajando, está passeando. Hoje nós estamos na Cipaúba, município de São José do Belmonte, no Pernambuco. Eu convido a todos para interagir com a gente, porque hoje tem muita novidade. Mas eu já peço logo para deixar um super joinha para estar ajudando ao canal. No programa de hoje nós estamos passeando. Hoje a gente veio com a Bia e com a irmã nova para conhecer Dona Quinô. Mas nós vamos logo passar aqui numa tapagem de casa que é bem tradicional. Vamos cumprimentar aqui ó, o pessoal que está com a gente. Sejam bem-vindos, bem-vindas, né? A nossa irmã nova, a Bia, que hoje vai conhecer um pouco aqui da região de Belmonte. E aí, irmã nova, tudo bem? Tudo bem. Tá gostando do passeio? Tá bom demais. Oxi. Glória a Deus, tá bom demais. Que maravilha, Bia, tudo bem? Tudo bem. Tá gostando do passeio? Bom sair um pouco de casa, né? É verdade. Então, nós já estamos a poucos metros da casa de Dona Quinô. Você já assistiu Dona Quinô, né? Já assistimos. Então, Dona Quinô já nos espera. Mas agora eu convido vocês para conhecer aqui o nosso amigo Nino, que é agricultor e mora aqui. É meu amigo, é primo de Dona Quinô. E ó, tem suas plantações aqui de cajueiro, mandioca. Eu já estive aqui. Nino, tudo bem? Você é primo de Dona Quinô, né? Como é que estão as coisas, meu irmão? Tá bom. Então, hoje é a tapaz da casa, né? É, estamos iniciando. Está iniciando, né? Então, a casa é muito grande. Vamos conhecer a casa do Nino para poder a gente ir. Olha, Manoel, uma casa muito bonita, você vai ver agora. Muito bem feita no capricho, que é a casa de Tati. Então, vamos acompanhando. A minha filha Luana também está com a gente aqui nesse trabalho. E a gente vai mostrar só o início da tapagem. Em seguida, vamos para a casa de Dona Quinô. Eu acredito, gente, que vai ser muito trabalho. O pessoal vão trabalhar bastante. Porque é uma mansão, é uma casa grande. Então, bem-vindos a Tradições Nordestinas. E os homens estão trabalhando aí, mexendo o barro nesse momento. E o nosso amigo Nino vai falar aqui do esse andamento. Ô Nino, fala um pouco aí desse trabalho. Como foi a ideia de construir essa casa tão grande de taipa? Rapaz, aqui o trabalho aqui vem puxado. Que nós vem com um bocado de dia que vem batalhando. Mas espero em Deus que tudo se resolva e vai dar certo. Tudo vai dar certo. Que coisa boa, que maravilha. E hoje tem quantas pessoas botando barro nas paredes? Por enquanto está só no início, está pouca gente ainda, mas eu espero que apareça mais gente. Foi convidado bastante gente. Foi convidado bastante gente. Que coisa boa. Para ter pelo menos umas 15 a 20 pessoas para nós jogar barro aí. Vai depender do pessoal vir tudo, né? Até eu vou jogar barro mais tarde, viu? Tá bom. Eu estou indo na casa da Quinô, mas na volta a gente vai estar aqui. E eu quero jogar barro pelo menos aí num setorzinho. Não é muita coisa não, mas um pouquinho eu quero deixar minha marca também. Tá bom, beleza. Então, beleza. Posso entrar lá? Pode. Vamos dar uma entrada lá para nós ver o tamanho da casa, gente. Então, meus amigos e amigas que assistem o programa Sertão Mamoeiro, vocês vão vendo aqui o que é uma coisa feita com muito capricho. Gente, até uma área tem na frente. Essa casa, ela retrata o nosso povo do sertão, o nosso povo do Nordeste. Olha como é linda. Olha aí. Vamos entrar, irmã nova, aqui pra casa, pra você ver. Muito grande, viu? É, né? A gente vai entrando aqui, olhando o pessoal trabalhando. Bom dia, meus amigos. Bom dia. Eita, que maravilha, que maravilha. Me dê licença. Eu quero dizer, gente, que a tapagem de casa no sertão sempre foi uma festa. Os amigos se encontram, os amigos se reúnem. E eu não poderia ficar de fora. Agradeço ao meu amigo Nino, que sempre me recebeu aqui com muita alegria, com satisfação. Quero parabenizar os meninos que estão tapando também aqui. Os trabalhadores. Ó aqui, ó. Pegando o barro com a mão e tapando o aparelho. Isso é sertão, isso é Nordeste? E é uma das casas mais gostosas e fria, é a casa de taipa, porque ela é bem protegida contra o calor, gente. É uma coisa, uma fonte natural. E agradecemos a Deus por estar aqui nesse dia. E agradecemos aos inscritos que estão compartilhando o nosso trabalho, que estão deixando um joinha.
O programa hoje é 1h30 no ar. Então, se sintam em casa, se sintam bem, se sintam também, quem está muito distante lá em São Paulo, com saudade, né, meu amigo? Eita, esse senhor de chapéu, poderia conversar um pouquinho com o senhor? Como é o nome do senhor? Seu Cício, tudo bom, seu Cício? Tudo bom. Eita, quantos anos de idade? 61. Eita, já participou muito de tapas de casa, né, seu Cício? Nascido e criado aqui nessas terras? É, nasci em Buíco, mas me criei aqui mesmo, tá? Eita. É, aquele município da Monte, São José da Monte. Essa terra é abençoada, é, né? É, terra boa. É verdade. É. Pois é, meu irmão, um bom trabalho para vocês, homem da roça, homem agricultor. E hoje a gente encontrou mesmo um caju por aí para a gente chupar. É, já encontra, né? É, encontra, já. Coisa boa. É. Pois meu nome é Antônio Rufino, eu sou lá do sítio Mamoeiro Verdejante, Pernambuco. Passei muito nessas estradas, né? É. E graças a Deus, a paz e o amor reina nessa terra, né, meu irmão? É. A gente se sente feliz de estar aqui e estar apoiado por vocês, que apoiam o nosso trabalho. É, tá bom. Muito obrigado, bom trabalho. Tapa para nós ver. Vai tapando. Eita, menino. E nessa estreia de vídeo, os amigos vão deixando um comentário, quem já trabalhou assim, quem já fez casa de tampa, quem já morou em casa de tampa. Um cafezinho? Eu aceito, homem. Eita, que maravilha, que maravilha. Ô, Luana, vem aqui, filha. Chegou até um lanchinho aí para quem é visitante. Bom dia, tudo bem? Você é a família do Nino? Filha. É a filha do Nino. Essa aqui mora lá em Verdejante. Mora em Verdejante? É. Já assistiu o programa Mamoeiro? Já sim. Deus abençoe. Como é teu nome? Francisca. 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 Eu não acredito, não. Olha quem chegou aqui. A minha irmã Dorinha. Tu tá bem, minha irmã? Tô bem, graças a Deus. Rapaz, eu queria muito te ver. É. Tá bonha, né? Ótima, então, daqui a pouco, no final do programa, eu vou entregar uma encomenda que chegou pra tu. Uma pessoa mandou R$50 pra você, daqui a pouquinho eu te entrego, viu? Tá bom, obrigada. Eita, já começou a melhorar, né? Pois é. Como é que já tá morando na casa nova? Tô nada. Tá não? Tá faltando rebocar ainda. E yeah. Pra me passar pra lá, se Deus quiser. Certo. Eu vou te fazer uma visita durante a semana tá e bom. A gente vai botar os pingos nos rios, tá bom? Tá certo. O pessoal tô tá esperando tudo... lá, viu? O pessoal tudo procurando pra lá. Vem conhecer a Dorinha. Eu já vi o vídeo com ela. Eu sou a famosa. Conhece a Bia? Eu conheço também ela desde o vídeo também. Pois eu vou te apresentar. Bia, Dorinha, Dorinha, Bia. Vamos apresentar a irmã nova também. Gente, são as mulheres que... Pois é, muito obrigada. É bom, né? É maravilhoso. Aí o menino falou que tá pra aqui a casa. É, mas pra me dar uma força aqui, eu digo, não, eu vou. Aí eu vim dar uma força aqui a ela. Os meninos estão bons? Então a gente vamos. Durante a semana eu quero ter uma conversa com você, a gente botar os pingos no i, a gente ver o que, é que a gente pode fazer. O pessoal está perguntando por você todo dia. Pois é. Oi. Oxe, eu? Muito bem. Então, chorar por quê? Vamos seguir aqui, o lanchinho da hora, macaqueira. Isso, né? É. Olha, gente, o lanche aqui, ó. Bom apetite pro senhor. Macaqueirinho, cuscuz, franguinho. É, bom. Muito bom, viu? Que maravilha. Deixa eu tomar o café agora pra nós ir, viu? Eita, só ela foi buscar os copos, né? Enquanto ela foi buscar os copos, eu vou dar uma entrada na casa de novo. Tem que ser com muito cuidado. Vamos filmando aqui. Dorinha, vamos entrar mais eu aqui na casa do pessoal. Eita, Dorinha. Os meninos estão lanchando. Bom apetite para vocês. Deus abençoe vocês, guerreiros do meu sertão. Olha, gente, o trabalho hoje vai ser bom. E eles fizeram dentro, porque já trabalha na sombra, numa quintura dessa. Eita, amigo, pode filmar aí? Na hora. Opa. Vamos lá, vamos falar com esse agricultor aqui. Amigo, como é seu nome? Cosme Manuel da Silva Oliveira. Cosme, prazer imenso estar aqui. Seu Messias, o senhor conhece seu Messias? Sim. Conheço. Família, parente daqui do povo aqui. Então essa é família de Quino, é família desse pessoal tudo. Quino é minha prima. Prima Ligia. Eu sou filho dela. Você é filho de Quino? É. Como é teu nome? É Cocó, apelido. Cocó. Uhum. Mas canta também, não? Não. Cocó não canta? Não. Só o Guilherme e o João. Sério. E hoje, vai botar pegado no barro hoje? Vou dar uma ajudinha aí, ó, menino. Vai dar uma ajudinha. É seu tio, seu primo menino, né? Então, mais tarde a gente tá aqui. Isso aí.
Filho de uma prima minha, meu sobrinho. E mais tarde eu também vou largar barro nessas paredes. Na hora. Ei, tocando ao mamoeiro. Isso é nós. É verdade. É nós. E se precisar de alguma coisa, estamos por aqui. Na hora. E aí, mudando aqui a câmera vai trabalhando, a câmera vai girando e mostrando esta grande casa de taipa, que está uma maravilha. Lembramos que isso é coisa rara, não é nem todo dia que o canal Mamoeiro encontra uma taipa de casa de taipa. Queria falar com aquele nordestino, aquele homem guerreiro que está ali. Bom dia, meu amigo. Bom dia. O nome do senhor? Deusinho. Deusinho? É. Eita, nascido e criado nessas terras. Já participou muito de tapagem de casa? Já. O senhor já morou em casa de taipa? Já. Quantos anos de idade? 67. 67. De muita luta, de muito trabalho. Nascido e criado nessas terras aqui. São José de Belmonte. Oh, terra abençoada. Tem um poeta que canta desse jeito. Iê, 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 boiada, vivo feliz nessa terra abençoada. Iê, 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 boiada, vivo feliz nessa terra abençoada. Já viu falar nesse poeta? Já vi falar. É um nordestino que gosta de cantar o sertão, que mostrar as imagens do sertão. E ele vai continuar o trabalho dele, porque Deus é maravilhoso. Toda honra e toda glória ao nosso Deus Todo-Poderoso. Glória a Deus, amém. É isso aí, gente. Essas imagens vão estar sempre no ar, porque foi Deus que abençoou, foi Deus que preparou. Ô, amigo Nino, eu vou tomar um gole do café para ir para casa, dona Quinô. Pode tomar café, pode lanchar, tem macaxeira lá, tem cuscuz, pode lanchar, pode eu posso ir pro lá. Pé do fogão? Pode ir para lá, pode ir, a casa é nossa. Ô, oh, que maravilha, pois eu vou. Aqui tá em casa, né? A casa é simples, pobre, mas... Apoio. Você é primo de dona Quinô mesmo e primo de dona de Heleno, o músico. Isso. Você é gente da gente, viu? O repórter volta já. Apoio, eu vou lá pra cozinha. Você autorizou? Pode ir, eu já sou de casa mesmo. Vou levar meu povo mais eu. Pode ir. E agora, Bia, bota um golinho desse café pra... Esse lanche é pra quem? Quem quiser. Agora tá arrumando. Vou deixar aqui na descrição, tá, tá filmando. Ah, é. Oi, mano, pode fazer o lanche. Eu disse a ela. Foi esperar a filmar já acabar. Vocês lancharam? O dela tá aí. Eu vou tomar o golinho do café e vou até a cozinha. Pode ir. Vou porque... Lá que tem o fogãozinho de lá do outro lado também, pode ficar à vontade. Vamos, mano, pega o papo, vamos comendo e andando. Tô dizendo que tem que comer. É verdade. Eu quero dizer que estou feliz porque estou mostrando o meu povo, a minha gente, um povo simples e popular do meu sertão. E gratidão a Deus por isso. Isso. É? Nino, eu vou lá. Eu vou pode, lá ir, até... pode ficar à vontade. Vamos lá. Então, gente, é isso aí. São 9, 8 anos, quase 9 anos de vida. Dona Tônia, tudo bom? Vem aqui, por favor. Vamos participar do programa, dona Tônia. Ela é. Eu vim do Isenté. Tá boa? Tô boa. Ela é. A senhora é tia de dona Quinô? Irmadinha também. Irmadinha também. Isso mesmo, gente. É dona Antônia, gente boa. A mãe do pifeiro. Heleno? Desse não. Não, tá. Tico. Tico Lino. É, Tico Lino. Desse que está passando barra aí, do que chegou aí de agora. É, uma Zero. Grande família. É a avó de Elcio Vaqueiro, cantor famoso. É a avó de Elcio Vaqueiro, viu, Luana? É. Então, nós temos autorização, vamos chegar. Ei, vamos mais nós? Não aguento não. Não aguenta não. Ela já deu. Dona Quinô está ansiosa com a nossa chegada na casa dela, que é daqui a pouquinho. A câmera vai ligada. Vai ligada. E essa comunidade aqui é boa, um lugar bom de morar, um vento gostoso. Tem água, ó, tem poço. Eita, gente, olha. E olha o fogão. Ei, pessoal, licença, viu? Pode chegar? Pode. Olha, tá vendo o pessoal aqui, é? É tudo nota 10, nota 1000. Bom dia,
dia, guerreiras. Bom dia. Você tá bem? A esposa do Nino? É. Deixa eu ver. Tu é por que de Dona Quinô? Eu sou prima. Prima. Você é filha de Dona Antônia. É. Eita, e o almoço? Gente, tá uma delícia, né? Olha só. Panela de carne e o mucunzá. Tá aprontando. Aí. Olha o tamanho da panela de mucunzá, gente. Já tá pronto? Tá quase pronto. Quase pronto. Pois eu digo a você, eu vou ali na casa da Dona Quinô, mas nós volta por aqui. Tá bom. Que eu ainda vou tampar as paredes, vou ajudar a tapar. Nem que seja dois moinhos de barro, a gente bota. É. E vou almoçar mais vocês. Pode ir. Que maravilha, que maravilha. Sim, o teu filho tá em São Paulo, né? O dono da casa? Tá. Vamos mandar um alô pra ele. Manda um alô pra ele aí. Diga o nome dele. Alô, José Francisco. Tudo bom? Tamo nessa luta, né? Manda aí, fica um alô pra ele também. Olha, mãe. Manda. Olha, gente. Que fartura, gente. Uma delícia, uma delícia. Gente, o mucunzá aqui, eles fazem, cozinham o feijão, cozinham o milho, cozinham a carne, costela de boi. Agora, esse aqui é o mucunzá mais rico que eu já vi, porque eles botaram costela de boi mesmo, com força mesmo. Eita, que maravilha. Então, gente, hoje, o programa de hoje é mostrando as tradições nordestinas. Vocês podem ver, gente, que aqui é uma região que tem tradição, é um povo simples, mas é um povo de barriga cheia. E sabe por que é que a gente parou aqui? Porque a gente é convidado a estar aqui, viu, gente? A gente é convidado. A gente agradece de coração pelo convite. E nos arredores tem muito cajueiro. Tem cajueiro com caju. Aí Tantã me disse que tem alguns cajueiros ali pra dentro que tem caju. Então vamos fazer o seguinte: vamos descer, depois nós voltamos. Mais tarde nós voltamos aqui. Então vamos lá. Vamos lá, irmã. Obrigado, gente, pela atenção. Até daqui a pouco. Pode voltar pra comer, vamos contar. Tá certo. E vamos lá. Até aqui, o que é que você tem visto? Ah, tô. Só coisas boas, né? Coisas da natureza, né? Glória a Deus. Gostei de conhecer a família aí de Dona Quinô. Deus abençoe a vocês todos, viu? Deus é bom. Vamos lá. Então você vê, ó, eles plantam mangueira na frente da casa, plantam mandioca, outras árvores, ó, goiaba. E você passa aqui no tempo do inverno, é roça de milho, de feijão, e o povo trabalhando. Aqui o pessoal aqui trabalha mesmo. Dorinha, vamos mais nós, Dorinha? Pra casa de Quinô, aí nós voltamos já. Tu vai mais nós? O carro é que nem coração de mãe, nós aperta e cabe todo mundo. Dá um jeito em casa. Só quer avisar. É poucos minutos nós voltamos. Vamos só deixar uma encomenda para a Dona Quinô e bater aquele papo legal. Vamos aqui para a sombra. Olha, gente, as mangueiras aqui, como é carregada. Isso aí é o nosso amigo Nino, o agricultor que não para, né, Nino? Mais da metade caiu. Quem é que mora tanto hoje aqui, né, dentro dessa propriedade aqui? É você e quem mora? Eu e meu genro, meu filho que mora naquela casa do lado, meu filho mora na casa do lado, minha sogra está nessa e eu estou fazendo a do meu filho. Cortamos carregadorinha até ali, mas daqui a pouco ela volta, viu? Tá bom, tá bom. Então, mas vamos lá. Mas volta já, tá, é VaptVup, gente. Agora, preparar o coração, que agora Dona Quinô vai entrar no ar daqui a pouco e nós vamos filmando as estradas, mostrando tudo. Aqui é um canal para interagir mesmo. Isso. É por assim, pá. Muito obrigado, já tomei o café, obrigado mesmo. Vamos, minha irmã Dorinha. Guerreira. Bora. Eu vou cantar uma música aqui em homenagem às mulheres guerreiras do meu sertão. A compositora, todo mundo já sabe, a compositora é Dona Santina do Riacho Verde, amiga de Dodô. Mulher guerreira, mulher guerreira, mulher guerreira do sertão pernambucano. Eita, mas merece um joia, viu? Merece um joia. Eu acho que eu vou abrir aqui essa capota para caber mais gente. Eu vou
vou aqui, ó. Eu vou aí em cima, né, Luana? Eu tô aqui mesmo na dança. Eu vou aí. É. Ei, vem pra cá com essa menina. Eu só queria Dona Terezinha aqui pra mandar alô pro povo. Vocês não mandam alô, menina? Meu pai. Eu mando. Como é o nome dela? Não, você manda alô pro quem você quiser. É, vou mandar um alô. Manda. Eu não tô lembrando do povo. Bom dia, meu povo. Estou mandando um alô aqui para todos que nos assistem, né? E para quem tá, que eu tô lembrado aqui, é irmã Agostinha, é Paracida, né? A mãe de, como é teu nome? Luana. De Luana, que está aqui com a gente, né? Glória a Deus, Deus é bom, só e permitir nós estar aqui todos reunidos, né? E para todo, e todos vocês aí, dê um joinha aí, para ajudar os Montões e Mamoeiro. E o canal ir para frente. Tchau. Vou organizar aqui. E a televisão ligada, e a gente agradece, né, por todos. Levando aqui, ó, que Deus preparou para a nossa amiga do Quinô, entendeu? Graças a Deus. É, vocês embarquem, só quem vai em cima aqui é o repórter, porque é muita responsabilidade em cima. Então vocês podem embarcar dentro. Dorinha. Irmã Nova vai mais Luana lá, do lado de Luana. Luana, tu já sabe onde é a casa, Dona Quinô. E o repórter vai em cima, eu vou filmando daqui de cima. Porque eu não quis comprar drone e o nosso drone é o Abrobão. Então, minha amiga Dorinha, é um prazer você ir mais nós. Você, sua filhinha. É quanto menino? Três. Eita. Será que vai caber? Esse aqui vai mais eu em cima, vamos. Você acaba mais, bora, suba. Já é um rapaz. Pronto, agora... Tu vai em cima também, né, filho? Agora você segura, viu? Eita, pega meu chapéu de couro aí, por favor. Que esse chapéu aqui voa fácil. Esse aqui teria que Luana parar a caminhoneta 10 vezes na estrada. Tudo bom, meu amigo? Como é que você quer participar do programa de hoje? Eu vim só dar uma... Quer mandar um saudação pro amigo, não? Oi? Só dar uma saudação pro senhor mesmo. Tá certo, meu irmão? Chapéu de repórter do mato. Repórter do mato. Eita, eu esqueci de tirar a parte escura, porque é bom cumprimentar os inscritos assim, ó. Pessoal, ó, eu sempre uso esse óculos escuro para proteger minha vista. Vocês veem que eu tenho um problema de claridade, tá certo, gente? A gente usa esse óculos escuro não é por vaidade, é porque o repórter já é de família. Tem um probleminha de claridade aqui, mas agora o repórter está pronto e preparado para mostrar o sertão. Dorinha, pode entrar na caminhonete. Vai, por favor. Todo mundo bem seguro e eu vou pegar essa câmera que nós vamos agora para a casa de Dona Quinô. Vai. Estamos ao vivo. O Brasil e uma boa parte do mundo. Mãe, manda ele vir. Ô, Dorinha, isso aí é que nem coração de mãe, viu? Tu vai. Vai cair. Pode? Vai cair. Tá cabendo todo mundo. Ô, mãe, daqui a pouco eu tô voltando aí, nós conversa. Nós fala em off, viu, meu irmão? Gente, eu quero dizer pra vocês, ó, que já... Tu vai descalço mesmo. Ó, já tem no Ceará, é bem ali, ó. Pode ficar aí, tchau. Serra do Araripe. Olha que serra linda. Eu quero abraçar o povo da Serra do Araripe, o povo que faz farinha, que faz beiju. Eita, que maravilha. Meu amigo Antônio Coelho, eu tô com saudade de você, rapaz. Saudade do povo aí, dessa terra abençoada, Jardim, que tanto me apoia, que tanto me apoiou. Pode subir, todo mundo bem segurando aqui, não tem jeito. A bulé tá cheia. Bora, todo mundo se segura aí, viu? Daqui a pouco nós estamos aí de novo na tapagem da casa. E a Luana vai dirigindo pra nós. Se abaixa, tu não vai aí não. Isso, vai sentado no laje para não cair. Alô, pessoal de Jatobá de São José do Belmonte, gente, é bem aí. Bem ali na frente. Aqui essa é a principal que dá acesso a Jatobá. E o vento hoje está bravo. Não tem como fazer barulho. Olha essa comunidade aqui. A terra do feijão de corda.
Deus, logo logo essa terra tá molhada e o povo trabalhando. Hoje amanheceu um dia gostoso. Tudo bom, meu amigo? Aí, os cajueiros ali, tá cheio de caju. O papai disse que hoje tem caju maduro, ó. Eita, que maravilha. Aqui é o lugar melhor de se morar no mundo. Lugar de paz, lugar de amor, lugar de gente humilde. Bebeu água daqui, se apaixona. Aqui, ó. Pai espetinho do Tantã. Para. Tem caju, Tantã? Ele disse que tem caju. Eita, que maravilha. Olha, tem mesmo, olha os caju. Os caju eram malero de caju. Lembrando a minha terra querida, foi triste a despedida quando eu saí de lá. Hoje distante do meu querido sertão, mas saudade que aperreia, longo, longo vou voltar. Ai, que saudade do meu sertão, eu vou voltar lá. Ai, que saudade do meu sertão, minha terra querida do meu coração. E aí, rapaziada? Amigo Ivonildo de Mutuípe, Bahia. Esse sim, esse o joinha garantido. Obrigado. Márcia Prado, Márcia Carvalho, José Maria e Maria José, eu não é que nasci para Uba de São José do Belmonte. Eita, um abraço para o pastor Márcio, Cássio, pastor Cássio, pastor Márcio também. É isso aí, a igreja está ficando bonita. Um abraço para meu amigo Pedrão, filho de Nego de Naninha, Paulão, João de Naninha também lá em São Paulo, aquele abraço. Meus conterrâneos, meus amigos. E agora nós chega na casa de Dona Quinô. Eita, ali a casa de Julinha. E ali a casa de Dona Quinô, que já nos espera com alegria e satisfação. A minha filha é quem está dirigindo. Ela é a Luana. Nós vamos desembarcando com muito cuidado, com muita atenção. Pera aí, bebê. Cuidado aí. Todo mundo descendo com calma. Irmã Nova, e a motorista? Foi aprovada? Tá aprovada? Tá aprovada. A motorista, seu filho tá aprovada mesmo, viu? Lá no Mamoeiro o povo diz que ela dirige melhor do que eu. É todo mesmo? Mundo diz. É mesmo? Eu tenho um orgulho de minha filha Luana. Deus abençoe ela aqui. Deus livre ela e guarde todo mundo mal. E nós vamos mudar a categoria da habilitação dela. Se Deus quiser, ano que vem, vamos mudar para a categoria D, para dirigir até caminhão. Oh, que bom, glória a Deus. É isso aí. Vamos chegando agora para a casa de Dona Quinô. Pode vir. Aqui a gente é bem-vindo. Aqui a gente é bem recebido com alegria. Ei, moço, você é o cantor? É. Me diga uma coisa. Sua mãe tá aí? Tá. E hoje vai cantar ao menos um trechinho pra nós, só uma palhinha. Eu vou só aqui na roça mais quando chegar, dá certo. É? Mas canta. Tá bom. E aí? Você tá fazendo show? Tô. Graças a Deus. Tá bom. Pronto. Chega a Dourinha, chega a Bia, chega pra cá. Porque vocês agora vão conhecer. Principalmente você que não conhece o pessoal, mas vai conhecer Dona Quinô. Ah, sou curiosa. Desde não sei que ano que tem que eu vi. É isso aí. Vamos pra é cá. Bom ver as pessoas vivem a cor, né? É verdade. Cadê ela? Julinha também. Vamos conhecer a Julinha, filha de Dona Quinô. Ela já vem ali com as crianças. Ela que também já fez sucesso aqui do canal. E faz até hoje, né? É uma pessoa simples e popular. Uma jovem mãe.
Ei, rapazinho desse aí. Manda ele descer. Pronto. Bom dia, Tony. Tudo bom? Tudo bom, minha amiga. Bom dia. Tudo bem? Tá bom? O momento mais esperado do sertão. Seus filhos estão bem? Graças a Deus. Vamos contar as Marias que tem hoje aqui. Quantas Marias tem aqui na Romana? Duas. Pera, ainda não lá. Vamos lá. Três, quatro. Quatro Maria? Quatro Maria. Você é Maria das Dores? Maria das Dores. Maria das Dores da Silva. Da Silva. O nome? Tiele Silva. E ele? Luan Silva. Esse é o teu caçula, Dorinha? É. Agora é o nome do seu bebê, esse que tá no braço? É Gabriel. Gabriel. Outro é Rafael. Cadê Rafael? Rafael, graças a Deus fez a cirurgia, né? Foi, aí faltava o céu da boca. É. Deu dois. Certo, certo, graças a Deus. A Maria ali, filha da nossa irmã. E eu Maria também, Maria do Carmo, é o apelido que é Irmã Nova. Irmã Nova. Você já assistiu Irmã Nova alguma vez? Já assisti, né? É mesmo? Eu assisto vocês também, viu? Será que já podemos entrar na casa da sua mãe? Pode. Pode? Então ela autorizou. Vamos entrar na casa da nossa amiga, a mulher guerreira. Eu vou fazer que nem Luiz Gonzaga fazia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Eita, que maravilha! Toma aqui, chegar! Toma aqui, Nô! Chegou aqui umas mulheres para te conhecer, pessoalmente! Eu sou curiosa, também. Eu também! Ei, que aí? Tá boa? Tô boa! Eita, minha irmã! É bom assistir você nos vídeos, mas pessoalmente melhor ainda! Deus abençoe a senhora! Amém! Eu sempre assisto vocês! Glória a Deus. Aqui é a minha menina Maria. E tu também. Tá bom. Menino safado. Jonathan, olha Jonathan. Olha Jonathan. Aqui, ó. Dona Quinoa aqui, ó. Fale com ela. Pega na mão dela. Pega na mão dela. Eu vejo essa menininha, tô com ela. E aí? Isso aí foi descalça. A vida assim. É, a correria assim. Tá queimando a sola do pé, não, dona Quimão? Não! Eita, meu Deus! Muito grato por cantar a Deus, o Senhor nós está reunido, né? É bom demais. Deus é bom. Mas tá tudo em paz, se comigo tudo bem, né? Tudo bem, graças a Deus. Não, eu sou curiosa. É do mesmo jeito que você vê no vídeo? É do mesmo jeitinho. Eu vi jeitinho. Vamos entrar pra dentro? Só tá quente. Vamos sim. Chega, Jefinho. Amado, só tem eu de homem no meio desse tanto de mulher. E graças a Deus. Pois é, graças a Deus. Não tem eu e Jefferson. Cadê esse? Isso? Tá aí? Ele tá lá embaixo. Pode sentar aí. Aqui hoje, tá bom. Então, é isso aí. Me dê licença, minha filha também tá aqui, dona Quinoa. A Luana, como você tá vendo, né? Então, é isso aí. Olha, quero dizer que é uma pequena visita, né? E eu tenho um grande respeito por dona Quinoa, por Julinha, por toda a família. Aliás, por todos que também nos assistem. E estou feliz de estar aqui mais uma vez. É um passeio tão sonhado, né? De a gente ter os personagens, esse encontro de personagens aqui do nosso sertão. E a gente aproveitou para ver também a outra parte da casa, né? Do nosso amigo Nino. Né? Nosso amigo Nino, que uma pessoa abençoada, uma pessoa maravilhosa. Ele, sua esposa, toda a família, vocês viram aí no começo da programação como eles receberam a gente. Muito bom mesmo. Então, é isso aí. Eu quero dizer que o nosso WhatsApp continua sempre congestionado, assim,
as pessoas sempre entrando em contato. Hoje a gente, essa noite pela madrugada, tentei dar uma olhada, mas, ó, então, os amigos, não levem a mal, a gente às vezes não consegue responder tudo, mas quando a gente liga o WhatsApp, já começa a chegar ligações, né, diversas ligações. Nesse programa de hoje, eu só quero dizer uma coisa. Obrigado a todos pela audiência. E nessa estreia de vídeo, cada um vai deixando um comentário. Agradeço pelos comentários de apoio. E também quem não apoia, também não tem problema. Porque a gente é pessoas públicas, eu também não vou estar revertindo os comentários. A gente olha os comentários, a gente observa. E agradeço pelo carinho que as pessoas têm por a gente, né? Então, isso é muito bom. É bom. Dona Quimô. E é bom, comida lenta. Então, gente, cuidando do almoço, olha. Eu tive uma porrada, eu apresentei um negócio desse dedo meu. E eu sofri muito com esse dedo aqui, ó. A gente dá unha aqui, fazendo doer, dentro da unha que dá uma cuida, tu acha? Meu Deus. Doía, não podia nem fazer nada. Quem lavava minha roupa era meu menino. As irmãs têm babosa? Pica uma gordinha de babosa, faz de noite, amarra, né? Mas melhorou. Graças a Deus. Dona Maria mandou os comprimidos. Deus é bom. Quem? Maria quem? Dona Maria Sansão. Oxê, assim que eu tomei, mulher, o comprimido, depois foi que nem um negócio. Eu senti aquele negócio assim, que nem. Foi de uma vez que eu melhorei de uma vez. Glória a Deus, viu? Glória a Deus. Pois é. Deus curou, né? É. Tá bom. Sim. Eu queria também dizer a dona Quidu que não se preocupe com o almoço, porque nós já estamos voltando, né? E nós não vamos te dar esse trabalho. Não se preocupe, tá? Então senta aqui perto de mim, dona Quidu, para nós conversar mais um pouquinho aqui. Eita, e o Cícero tá bem? Tá bem. Certo. E o banheiro tá bem andado, né? Tá bom, boa sorte pra senhora, tá? Então, olha, vamos falar sobre a programação Sertão Mamoeiro. Nesse último vídeo postado, entrega de presentes recebido para a minha irmã nova, né? Que inclusive a gente entregou... algumas coisas para a Bia e também para a irmã nova, aquela quantia que chegou, né? Eu estou observando aqui 678 comentários no vídeo, muito obrigado. 6.600 pessoas apertaram o gostei, o joinha, né? Então a gente agradece de coração, né, irmã? Senta aqui, você está com o menino. Não, pode ficar. Você é um bebê. Eu, nesse momento... E nós agradecemos a Deus pela oportunidade de nós estar aqui na plataforma, trabalhando, fazendo as coisas na medida do possível. E também quero dizer aos amigos, amigas, alguma pessoa até que às vezes não entende porque é que eu mostro essas entregas, eu mostro, porque se você mostrar as pessoas, se você não mostrar as pessoas não vão saber. Né? Por exemplo, se eu chego aqui, dona Quinoa estiver fazendo um serviço na roça, e eu ajudo a ela... sem gravar, e depois eu mostro ela sozinha trabalhando, as pessoas vão entender que eu não ajudei, que só foi ela, que eu só mostrei ela. Mesmo assim, é quando eu mostro uma entrega de qualquer coisa que chega, né? Então, é isso que eu queria dizer, que é por isso que a gente mostra essas coisas. Então, como eu estou passando por aqui, que eu tinha que vir hoje aqui, para olhar a tapagem da casa, a gente resolveu convidar a Bia e a irmã nova para vir até aqui, para conhecer pessoalmente essa mulher guerreira que eu tenho um grande respeito e aqui, graças a Deus, é sucesso no canal. Né, dona Quinô? É. A senhora se sente bem quando a gente chega para filmar? Me sinto bem. Tá certo, tá bom. Só que eu não tenho nem um cafezinho para vocês aqui. Eu acabei de tomar café, mas chegou o café. O café tá ali no carro, vamos pegar agora, viu? Tá bom. A mulher é só alto, que eu tava na cultura ali. Ah, mas senhor, ele fazendo as coisas logo cedo. Eita, pois vamos buscar logo suas coisas no carro ali. É umas coisinhas. É só uma moquequinha, mas foi Deus que preparou com a senhora, viu? Tá bom. Bom, então vamos pegar e eu vou mostrar no canal, porque isso é bênção de Deus. Se fosse permissão de Deus, nós não estaria aqui, né? Pois é mesmo. Vamos até o carro, Dorinha. Queria falar com você. Ou não, meu aqui, amigo. Por favor, pertinho aqui do repórter. Ela parece hoje tá meio triste, o que foi? Tá animada mesmo. Tá meio desanimada, mãe. Vamos animar.
coisas da vida, né? Mas tem hora que eu fico meio assim, mas tem hora que Deus me, né? Deus anima, né? É, mesmo que ela tem que ter paciência, né? Então, numa programação mais antigas aí, que a gente estava entregando algumas coisas para a Cícero do Romão, para a Bia, Maria do Socorro do Rio de Janeiro tinha mandado R$200, sendo 50 para cada pessoa, e a gente já entregou lá em Cachoeirinha. E ficou faltando o de Dourinha. Maria do Socorro, muito obrigado por confiar no nosso trabalho. Já demorou, já faz alguns dias, né? Acho que já passa de meses. E eu não queria dar uma viagem somente para entregar esses R$50. Mas eu vou fazer uma programação com Dourinha logo, logo, se Deus quiser. E agora, Dourinha, eu vou te entregar os R$50 que Maria do Socorro do Rio de Janeiro mandou para você. Tá aqui, ó. Com muita alegria e satisfação. Glória a Deus. Muito obrigado, viu? Que Deus abençoe. Maria do Socorro, e que eu agradeço mesmo, de coração, viu? Estou aqui mais minhas amigas também do canal, que faz a programação também, né? Com elas também, eu conheci elas hoje também, e eu quero agradecer, que foi um prazer mesmo de conhecer elas, e eu agradeço muito, viu? Muito obrigada a todos que já me ajudaram e vão me ajudar, se Deus quiser, em nome de Jesus. Amém. Agora vamos pegar a feirinha, as comprinhas de Dona Quinoa para ela fazer o café. Pelo menos o café nós vamos tomar. Já, né, Dona Quinoa? Eita, que coisa boa. Porque nós vamos matar a parte da casa daqui a pouco. A senhora vai mais para matar a parte da casa? Pois é. É bom morar aqui, né? Vê que é um lugar calmo, sossegado. Mas vamos já, vamos pegar logo aqui para tu adiantar o café. Eu não tenho vontade de morar por dentro. A gente manda um pouquinho dela quando eu digo assim, ali. Ficou bem grandão ali. Foi? Vamos já olhar, né? É. Deixa eu tirar uma foto mais de vocês. Vamos tirar uma foto? Vamos. Eu senti que todo mundo tirar uma foto comigo aqui, né, gente? É. Eita, que coisa boa. Alô, pessoal de São Paulo, Rio de Janeiro, Goiás, Mato Grosso, Paraná. A gente interagindo. E tem um amigo também, que eu quero mandar um abraço para ele, o amigo José Maria, que sempre na estreia de vídeo ele vai pedindo joinha. Isso mesmo, José Maria. Obrigado, viu? Um abraço. Em janeiro ele está chegando aí, disse que vai trazer um feijão chamado feijão Badajó. Vamos plantar e vamos comer ele, se Deus quiser. Em nome de Jesus. Quem pega do lado aqui? Pega aqui, mas eu. Gente, aqui. Eita, cara, tu não pode. A senhora pode? Nossa. Aí. É. Pegou as mãozinhas, pegou as mãozinhas. Vamos eu e Quino. Amém. Dona Quino, a senhora gosta de cantar. Cantar. Tá aí ou não? Não canta. Canta um pouquinho. Canta. Não canta, não. Eu agora me inventei de ser cantor, dona. Não foi? Foi. Até lá na tapa eu cantei. Assim, que meu sonho era que ser um poeta. Um poeta do sertão. É seu. Fica à vontade. Eu só vou querer dar aí somente a caixa. Eita, que coisa boa, que coisa boa. Deixa ela terminar aquela. A gente vai tomar um cafezinho mais ela. E vamos interagindo. Como aqui tem internet, é bom demais, a gente agradece a todos. Um abraço para o meu amigo Vanderlei de São Paulo, que está assistindo a gente. Aqui é um casinho. E era para, quando ele chegasse, era para dizer que ele ia subir lá para cima, para mandar mensagem para ele. Eita, tem que mandar mesmo. Bastião, seu cunhado, né? É. Então. E agora? Aqui, ó, pessoal de Betim, Minas Gerais, eu quero agradecer aí pela audiência, Marlene, toda a sua família, o pessoal que é da Bahia, né? Nosso amigo Marcelo,
Gomes, né, de São Paulo, mas é natural da Bahia, está sempre com a gente aí, obrigado. Francisco de Guarulhos, São Paulo, ele é de Iguatu, Ceará. Eu quero dizer que meu sonho, Francisco, é conhecer Iguatu no Ceará, certo? E a gente quer fazer uma reportagem tanto na região de Acopiara e Oroz também. Alô, pessoal do Ceará, obrigado pela audiência. Estou aqui na tarde, dona Quinô. E agradeço de coração pela audiência. Nossa amiga Ana Luísa também e o esposo Francisco, eles são de São Paulo. Moram em São Paulo, mas são paraibano. Obrigado pela audiência. E agradecemos a todos. Então, Quinô, eu estou vendo aqui que chegou uma encomenda para Sebastião, seu cunhado. Chegou R$50 para ele. E eu quero entregar hoje para eu ficar livre, né? Ficar logo sossegado. Quem mandou foi Magali. Foi nossa amiga Magali. Aí eu estava dizendo, quando eu chegar, tu liga para mim, tá bom. Ela é, mora em Salvador, Bahia, no Peri, Bahia. Daqui a pouco a gente vai estar entregando aí para o nosso amigo Sebastião. O telefone não para, é tocando direto aqui. Não tem como a gente atender, que tá gravando, né? É. Bom, vamos ligar para Sebastião logo, né? É. Sebastião, cunhado de Quinô, deixa eu ver aqui. Sebastião Cifaúba, vamos lá. Ele tá online, vamos ver se ele atende. Tá tomando café, né? É, vai fazer o café pra lá, né? Que maravilha, que maravilha. Irmã Nova, você tem irmão em São Paulo? Tenho um irmão e uma irmã. Que é? Tenho irmão em São Paulo, irmã em São Paulo, prima, primo. E Petrolina, tem um primo também. E nos projetos Brisa tem um primo, cunhada e irmão. Alô pra vocês todos, viu? Primo, cunhadas, irmão e irmã, viu? Meu irmão, Manuel, que tá em São Paulo, Damião. E Luciene. Tá bom. E meus primos em São Paulo, é Manel, é Cicinho, é... Todos, para todos os primos aí, viu? Eu tô aqui na casa de Dona Quinô, Sebastião. Pra vocês todos, viu? É, Sebastião, eu tô aqui olhando Dona Quinô. Ajeitando aqui o almoço. Eita, rapaz, assim tá maravilhoso. Então, Sebastião, você vai vir aqui na casa de Dona Quinô? Eu vou. Era fumaça, eita. É assim mesmo, pois eu tô lhe aguardando aqui, viu? Tá certo. É isso aí, gente. Agora que vamos estar nós aqui, com muita alegria e satisfação, essa mulher abençoada que sempre está com a gente aqui no canal. Deus abençoe a todos. Glória a Deus. Eu vejo ela também. Eu não sei que essa mulher vai vir aqui. Eu não sei que ela vai vir. Após, prepara um de pai de lá também. Vai bom, vai bom. Você vai ser bem recebida lá. Tá bom, ó. Dá muito bom. Quero abraçar o nosso amigo também, Adelso de Madaria, aqui. Hoje mesmo, a gente pediu encarecidamente para ele mandar botar uma areia, mandou botar areia hoje lá na cachoeirinha, para a gente continuar o trabalho. Vou medir o esforço, mesmo no domingo estão trabalhando, pessoal. Muito obrigado. Amanhã, se Deus quiser, a gente volta com muita garra ao trabalho da Casa da Bia, tá certo? E aí a gente se sente feliz por isso. Então, nesse momento... Licença aqui, menino. Licença aqui, bebê. Então, ela agora está botando um café na lata do jeito que Dona Terezinha faz. O café é feito com Dona Quinô. Quem é que queria tomar um cafezinho aqui, mas Dona Quinô... Deixa o seu comentário aqui no vídeo, né, Dona Quinô? É. Chega a sair um cheiro bom. Essa é a marmita que tá no fogo? É aqui. É, marmita. Já tem a baninha, ó. Tem a baninha. Já tem um abanador, hein? É, ó. Agora. Deixa eu ver como é. Ih, é feito de palha? É. Palha, de palha de catolé. É Saiviano que fala, o irmão de Cício. Precisa
Pode sentar, mulher, aí. É, menino, sai para sentar. E a banana, como é que tá? Ela, você divide com ela aí, é porque não. Eu, viu? Tá bom. Não sei se a gente. Almoça todo mundo aqui, mas a senhora? Todo mundo almoça aqui? Quantas pessoas almoçam, mas a senhora? Não, mas isso é enorme. Porque assim. Mas ela... você divide aí. É. Se tiver em braço, pode sentar, eu fico vendo, vai derramando. Agora vai cair, assistir São Paulo, mas quando eu boto, cair por aqui. O vento hoje tá bravo, né? Tá. Sempre tem chegado umas visitinhas aí. Tem chegado visita de vez em quando para visitar a senhora. Tem. Aquela mulher já foi a menina, já não eu aí, só perto se pegou. E assim, não tem ela como ela vai estar aqui, sentindo nós doar aqui. Aí, como é que ela leva ao hospital? Vai. É da tua família, pessoal? Onde é que foi a neném? Foi. É da tua família? É. Sim, é não, na minha família não. Certo, certo. Cadê o cantor? Não chegou ainda? O cantor foi trabalhar aí. Certo, certo. Então, gente, a gente vai só tomar o café pra gente viajar, viu? Pra gente voltar, entrar, passar na tua parte da casa e vamos embora, porque o tempo não espera por ninguém, né, Manoel? É, com certeza. Certo. Gostou do passeio? Gostei demais. Muito, muito bom. Pois é. Pode ficar à vontade. Eu vou desligar a máquina um pouquinho. Para vocês conversarem em off também. A gente tem uns assuntos para conversar com... Vou conversar um pouquinho com o Julinho também em off, sem gravar. Né? Bia, e aí? Gostou do passeio? Gostei, gostei. Hoje eu adorei mesmo o passeio. Pois é. Daqui a pouco de volta para a Cachoeirinha. Deixa eu mostrar aqui o lado de fora para o pessoal ver como é aqui. O lado de fora. A gente... Vamos deixar as amigas conversar um pouquinho off. Dorinha! Só que fora que eu tava fumando meu cigarro. É. Você fuma também? Fumo. Tá bom. Ei. Mas vamos subir já pra lá, viu? Vamos te deixar lá. Daqui a pouquinho, tá bom? Tá. Tá certo. O que é que tá acontecendo, vacina? Você tá um pouco meio triste? É coisa da vida mesmo, né? Certo. Você vai falar no canal ou não? Vai ficar deixar em off mesmo, né? Uhum. Tá bom, Deus te abençoe e que seja forte, viu? Pois eu sei mais ou menos o que é que tá acontecendo. Que eu tô fazendo, né? Tô tentando ficar firme e forte. É verdade. O poder de Deus, Deus vai me ajudar. É verdade. Conseguir enfrentar a minha batalha, né? E muitas coisas eu não merecia, né? Mas... Ai, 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 que moto tá grandona. É assim mesmo. Eu tenho medo dessas motas. Não é não? Pois é. Oi, tudo bom? Quando a gente chega aqui, gente, na época da chuva, isso é tudo verdinho, tudo bonito. Ela mostra a roça, mostra o zandu, mostra tudo. Mas a seca já está muito puxada, a estiagem está muito puxada. E é aqui que mora a nossa amiga, a nossa guerreira, a nossa amiga Dodô. Licença.
Olha, duas jovens, bem jovens, mãe de 5 filhos cada uma, né? É. Você é filha de 5, né, Julinha? É, eu sou mãe de 5 filhos. Mãe de 5 filhos. É. E você também. Mãe eu de 5 também. Tu tem 29? Eu tenho 29 anos. E você? Eu tenho 27. 27, muito bem. Você tem 27 anos? Tenho 27 anos. Você tem quem diga, né? Porra, acha que eu não sou mãe desses meninos, não. Acha que é minha mãe, que é irmã de é tudo meu. Eu digo, não, eu tenho um menino, não. É meu menino, é tudo criado. É porque eu não saio daqui da casa do dona Quino, não. É. Não tá tudo mais eu aqui. Tudo. Mas que hora quando eu quero a cabeça aqui, ah, tudinho, menino. Eita, menino. Desaba tudinho. É. Aquela aí é mais danadinha, esse daí, ó. Ah, Juninho, vem cá, Juninho. Tem que ter um. Meu Deus. O Juninho parece com você. É? É, cara. Ah, essa daqui? O pai dela é falecido, o pai dessa daqui, irmã do outro. Calador, Juninho, aí ele me deu ela, que eu criei aqui, ela fez desse tamanho assim. Parece com a Júlia, sua. Comeu uma terra danada, mulher. Digo, você nem comer na terra não, vai comer arroz. Eu dava, fazia aquela papinha de arroz, dava pra ela comer aí, toma da minha. Primeiramente, Deus na vida de mulher, né? É. Que eu vou pra... Já tem que fazer meu nome. Porque... Deus é quem dá saúde à pessoa, quem... É. A gente tem que correr atrás também da saúde, né? Ir pro médico e tudo, né? É. Contar o problema ao médico e tudo, mas primeiramente Deus. Deus é quem dá a cura, né? Mas eu digo, eu não sei, eu não boto nada na cabeça mesmo, filho. Que coisa bota na cabeça, a pessoa é desse jeito. Só pensa em besteira, só pensa em besteira. É mesmo. E Deus deixou o médico pra cuidar da saúde de nós, né? É. Tudo errado? É isso aí, continua com as amigas, vamos conversando. E o café? Gostaram do café, pessoal? Tá bom. Eu gostei do café. Me testei ontem, foi fazendo roupa foi de boneca, ela viu aí. Me sentei aí, né? Pelo que tava trabalhando na minha cabeça, eu me testei. Aí eu fazendo as roupinhas, vestindo nas bonecas. Ela até gravou aí. Dá pra fazer roupa de boneca e sair vendendo também, né? Eita, meu Deus. Não dá, não? Ô, mãe. Vou virar mãe, virar criança. Vira criança, é jeito. E eu tô tomando café também aqui. O café tá uma delícia, gente. O café tá bom aqui novo. Tá bom, bom menino. Eita! Quer café, Bastião? Oh, o Bastião chegou aqui também. Nós vamos chamar Bastião aqui. Bastião, vem aqui, por favor. Fica aqui do lado do repórter. Como é que tá o senhor? Tá bom? Tá bom, tá, beleza. Muito bem, é um prazer imenso o senhor estar aqui também com a gente. Sebastião é irmão do Cícero, eu já estive lá na sua propriedade e ele acabou de chegar. Tá, nasci com a uva no São José do Belmonte, aqui no estado de... Pernambuco. Isso mesmo. Repórter Matuto sempre no ar. É, em off eu andei conversando um pouco com a nossa amiga Julinha, que está aqui com seus filhos. É, expliquei algumas situações para ela, né? E vamos aí trabalhando, no decorrer do tempo a gente vai interagindo, certo? Então o nosso canal, o programa Mamoeiro, seguiu esse caminho, mas a gente não vai parar de fazer reportagem. A gente gosta muito de reportagem da roça com o povo do sertão. E agradeço a Deus por mais um dia de vida na terra, a gente vivendo e trabalhando pela graça de Deus. Temos que trabalhar também e ter cuidado na nossa saúde mental, na nossa saúde física, né? Para poder a gente continuar com essa programação no ar. Então agradeço a Deus por mais um dia aqui com Dona Quinoa e família e viajando com o nosso povo. Então, o que se sucede é que vai ter muita coisa boa no ar. E de dia a noite nós estamos recebendo mensagem de pessoas que estão deixando de assistir a TV aberta e assistindo o canal do YouTube Sertão Mamoeiro. Que maravilha! Então, se você ainda não está assistindo na TV, então peça para botar seu filho, seu neto. Só é botar o nome Sertão Mamoeiro no YouTube aqui, que as TVs modernas hoje tudo pega o YouTube. E aquelas TVs de como é que diz? De tubo, antiga, também tem jeito de pegar. Você manda botar uma pecinha. Tem lugar que é R$200, 300. Você manda botar uma pecinha lá no seu técnico. Ele bota e fica pegando a internet na sua TV de tubo antiga. E você vai poder assistir o Sertão Mamoeiro. Que maravilha! Assistir o Mamoeiro na televisão, isso é bom demais. E aqui você viaja. Então,
Amigo Sebastião, na noite de ontem eu estava deitado. E chegou um contato no WhatsApp e disse, eu estou mandando aqui uma quantia para o meu amigo Sebastião, cunhado da Quinô. Olha que maravilha. E eu vou te entregar agora. Quem mandou foi Magali. Ela trabalha com alguns produtos da Avon, né? Magali da Avon. Ela mora em Salvador, Bahia. Bairro Periperi, lá em Salvador. Estou mandando aí para Sebastião, cunhado de Dona Quinô. A importância de R$50. E aí eu digo, amor, pois amanhã não é que eu vou estar lá tomando um café? Eu vou ter o dinheiro separado aqui. Então é isso aí. Enquanto ele toma café, ao mesmo tempo a fumaça vai tapando e vai recebendo dinheiro. Sebastião, R$50 para você fazer o que você quiser. Eita, eu vou comprar. Isso vai me servir muito, que vai estar me ajudando nessa parte. Eu agradeço a Deus e a dona Magali, que mandou também. Entrou em contato com o meu amigo repórter matuto Antônio Rufino, que é uma pessoa mais conhecida no sertão de Pernambuco. E as pessoas estão muito felizes com o trabalho dele. E a gente só pede a Deus e ao povo que se inscreva no canal dele, porque está trabalhando certo e correto e ajudando muitas pessoas. E ajudando ele também, porque é o trabalho dele. Ele trabalha que nem gente grande. É o ganha-pão. É, o ganha-pão dele. Então ele precisa que vocês dêem uma força fazendo aquele joinha e se inscrevendo no canal. Canal Sertão Mamoeiro, do repórter matuto Antônio Rufino. Verdade. E lembramos também que se você assiste o canal Sertão Mamoeiro e tem algumas coisas que você não vê no Sertão Mamoeiro, por exemplo, algumas reportagens que eu faço, extra, você se inscreve também no Sertão Popular. O canal Sertão Popular é o número 2, é um filho do Sertão Mamoeiro. E a gente pede carecidamente para dar aquele apoio, porque o Sertão Popular vai ter muitos vídeos simples que eu não vou botar no ar no Sertão Mamoeiro, porque eu acho tão simples e tão popular que a gente às vezes não fica do jeito 100% e a gente põe no Sertão Popular. Mas vocês vão ver tudo lá também com a gente, né? Então é isso aí, meu amigo, está entregue. Então, e eu ainda quero dizer para os inscritos e amigos, olha, se você fez alguma doação ainda e ainda não teve o nosso contato, não conseguiu falar com a gente, eu peço por gentileza, reenvie o comprovante. Por gentileza, se você não quiser que fale seu nome, mas você pelo menos anote, aqui sou eu, fulano de tal cidade, de tal estado, para que a gente ficar sabendo, no mínimo, de onde é que está vindo. Aí nós anota no caderno e depois nós fala. Alguns que pedem para não falar o seu nome, avise para nós, senão a gente fala. Tá bom? Então, porque chega a Pix para a construção da Bia, mas chega também de vez em quando uma ajuda para para seu Pedro Jacó, ou para tia Mariquinha, ou que seja para um amigo que chegou aqui. Então o Pix é um só e se mistura, né? Então eu preciso do esclarecimento, tá bom? Muito obrigado. Ah, mas você não visualizou. Mas de vez em quando você manda, manda uma interrogação. Seu Antônio, o senhor não... Aí logo, logo a gente vê, tá bom? Porque, na verdade, eu vou ter que botar um escritório e estabelecer um horário para minha filha trabalhar. E ela é quem vai ter que olhar esse zap, porque não tem como eu trabalhar, fazer vídeo, dirigir e olhar o zap toda hora, né? É, não tem como. Então a gente vai deixar o WhatsApp, que é o Pix do canal, que é 87, o Pix, 99941-1777. Então a minha filha vai estar preparada para receber, porque chega coisas também indesejadas, mas ela também vai estar muito preparada para saber dirigir essa parte, né? Então, como nós somos pessoas públicas, e tem que entender, porque chega de tudo no zap, só chega, né, elogio, chega também crítica, né? E aí a gente tem que saber responder. E aí tem coisas que ela vai deixar para eu responder, porque a gente sabe do que se trata. Mas é assim mesmo, não vamos esquentar a cabeça e queremos continuar esse trabalho, porque nesse trabalho nós se sente bem, fazendo bem. E em breve o canal Mamoeiro vai estar entregando a chave de uma casa novinha para a nossa amiga Bia, a mãe de 5 filhos. Isso mesmo. Quatro? Olha, pessoal, ele está pedindo para mandar 4 alô. Mas como hoje é um dia muito especial,
Estamos na casa de dona Quino. Eu vou liberar para o senhor mandar 10. 10 alô. Ah, só 4. Eu quero mandar um alô especial para minha irmã Iraci, no interior de São Paulo, que ela ficou braba comigo, que eu teve a filmagem lá em casa e eu mandei um alô para ela. Mandar um alô para minha irmã Iraci, no interior de São Paulo, Itaju, a cidade por nome de Itaju. Itaju, São Paulo. É. E mandar para nossa amiga Miriam e o irmão geral de Minas Gerais, que ele quer também o contato. Nós vamos ver se dá uma força entre eu e o repórter Matuto. A gente vai ver se envia esse vídeo que o cara botou no meu celular para vocês tomar conhecimento aí, viu, amigo? Irmão Geraldo, eita, que maravilha. E também para a minha amiga Maria Bernardo em Sorocaba, São Paulo. Em Sorocaba. Então a gente só tem que agradecer a Deus por essas pessoas maravilhosas que a gente manda esse alô e ter esse contato especial do amigo Antônio Rupino, que é o repórter Marinho. Bom dia, agora é com dona Quino. Muito obrigado pela sua participação aqui, tá bom, meu irmão? Valeu mesmo. Então, logo eu quero lhe fazer uma visita. Será que a gente achava um caju por aí pra gente chupar? Tô doido pra chupar um caju. Rapaz, eu estive olhando lá, digo, olha, naquele dia Antônio Rufino veio e não achou nenhum. Já tu tá com minha mulher de queixo ou não? Tu tá vontade de chupar caju? Pois eu tenho lá da rapaziada. Ó, tem aqui dois, ainda. São miudinhos que você vê, eles são pequenininhos, mas. Você fica igual. É, dá pra descolar um suco. E se quiser também, você faz seu trabalho aí de gravações dos vídeos. Depois, se quiser até almoçar mais eu também lá, até almoço. Vem um menino meu de Belmonte, que ele mora lá, e disse: eu vou almoçar aí. Aí a gente vai preparar o almocinho aí. Tá bom. Tá certo. Lá dá pra nós. Tem feijão pra nós comer lá. Obrigado. Hoje... Que nem a casa de dona Quino também tem, que é barriga cheia, que diz o ditado Matuto, barriga cheia é dona Quino. É verdade. Por isso que as meninas vinham de Cachoeirinha, né, diretamente pra casa dela. Então, nós já tomamos café, nós agora vamos embora. Vamos embora. Dona Quino, chegou a hora, nós já vamos embora. Porque hoje nós não vamos esperar não, viu? Hoje nós vamos viajar porque tem muita coisa para nós resolver. Vou deixar o pessoal em casa. Aí tu não... Depois vem mais a moça, Cida, né? Que vem lá, marca um dia para nós almoçar lá em casa. É bocada pequena. A gente fica mais à vontade, faz uma filmadinha, o pessoal. De casa, né? O pessoal de casa. Valeu. Depois nós vamos embora, minha amigona. Espera um pouco. Nós vamos para a parte da casa agora. Tu não vai mais nós não, né? Eu não vou, não. Vou fazer aqui o almoço. Segura, tá? Vou botar aqui pra caminho. Abasteceu as garrafas das meninas. Já com o menino. Tá bom. Ô, Quino, dá uma olhadinha pra cá, pra vocês tudinho, pra eu tirar uma foto de vocês. Olha, que vai ficar bacana essa foto, ó. Uhul! Quem é que faz? Uhul! Quem é? Quem é que faz? Uhul! Dos vídeos, já ouviu? Já. Quem é que faz? Uhul! Tua mãe. É. Mano, já assistiu Dona Terezinha dando os gritinhos já, dela? Já assisti. Tá vendo? Manda um alô pra ela aí também. Mais, Dona Terezinha, sua mãe, seu pai. Ei, e a próxima visita de vocês é pra visitar Dona Terezinha e Dona Mariquinha. Glória a Deus, deixa aí. Vamos mesmo, né, Bia? Vamos. Pois é. Chegou a hora da despedida. E é no terreiro. E é a gente embarcando no carro. A pava do Lé é pesada. Se você quer no tabaco, eu vou ali, sair ali, abrir ali, pronto. E enche ela, outra. Programa simples e popular do sertão. Dona Quino, vamos mais até ali no carro? Só pra nós se despedir. Tem a meninada aqui, a garotada. Opa, tem o Juninho aqui, meu amigo Juninho. Pode? É o filho do Bastião, é? É. Tudo bom, amigo? Bom dia, seu nome? Meu nome é Magno. Magno! Vamos falar aqui com o nosso amigo Magno, filho do Bastião. Prazer imenso. Prazer também.
Pois é, sua família é uma família muito conhecida aqui do sertão, pessoal trabalhador, pessoal guerreiro. Um abraço, sou amigo do seu pai. Valeu. Sempre estou mais seu pai lá na propriedade dele, batendo aquele papo legal. Então, chegou a hora da gente ir embora. Nós vamos lá, nós vamos para a paz da casa. É com alegria e satisfação que agora nós vamos se despedindo de Dona Quinô. Uma despedida, mas a gente volta logo de novo, que a gente puder. Viu? E aí, pronto, agora vocês falam um pouquinho sobre esse dia. O que é que vocês acharam desse dia tão especial, Dorinha? Rapaz, foi bom demais, foi maravilhoso conhecer minhas amigas, né, do canal. E eu quero desejar um beijo para todos do canal e que nos assiste, deu joia e foi bom demais, foi maravilhoso. Dorinha, você vai continuar participando com a gente aqui no programa? Com a graça do Senhor Jesus, viu? Amém. Que tá firme e forte para nós continuar, viu? Certo. Se Deus quiser. No dia que Dona Quinô for um passeio lá naquela banda do Mamoeiro, Cachoeiro, você topa aí também? Na hora. Nós vai na hora, se Deus quiser. O que é que você achou do pessoal das visitas? Muito boa. Foi. Maravilhosa. É. São muito guerreira também, igual eu. Graças a Deus, graças a Deus. E aqui a gente olha para Dona Quinô, vê ela muito alegre, muito feliz. Dona Quinô, obrigado por tudo. Viu? Obrigado por estar participando com a gente aqui, tá bom? Minha alegria direta. Hã? Minha cara só é uma só. Clara. Porque as caras, né? Mas minha cara é uma só. Clara, não é? Desse jeito. Pois eu, assim, tem hora que eu tô alegre, tem hora que eu tô estressado assim no sol quente. Agora quando eu me estresso, menina, aí o negócio é sério mesmo. Quando eu vejo que... Né? Quando o pessoal vê. Nós que tem filho, nós se estressamos, nem tem como se estressar, não. É verdade. Eu mesmo, quando você vê um pouco assim, meio, é porque às vezes eu tô cansado. Tem hora que eu faço o vídeo tão cansado e é um pouco preocupado que dá pra ver, né? Mas é porque a gente viaja muito de carro e a gente se cansa, né, irmã Nova? Irmã Nova, o que é que você achou dessa visita? Foi bom demais. Foi bom demais, foi. Então, glória a Deus. Vamos embora. Tchau, tchau, Dona Tina. Fica com Deus. Pode vir, bem-vindo. Bem-vindo, viu? Agora eu vou amar, né? Eu vou amar. Tá pra casa. Você pegou a garrafa não? Eu vou amar, se tá pra casa, vamos melar a mão de barro, né? Trabalhar, né? Eita, eu tenho que melar a mão de barro. E eu prometi no começo botar do programa. Essa mulher pra melar a mão de barro, mas eu também, né? Na verdade, é, melar a mão de barro. Se melar todo mundo, vai. Porque as homens tem que trabalhar um pouquinho também, mas é. Nós vamos. Mas topa, nós topa pegar no barro lá e jogar na parede. Cuidado pra não jogar na cara do corpo. Sim. Então, o barro não, é, não errar a parede, né? Eita, é. É bom demais, né? De domingo assim a gente se reencontrar. Que pena que vocês pegariam bem na hora para ir trabalhar, né? Mas foi bom, né? Foi bom. Um prazer conhecer vocês. Eu sou curioso com as coisas. Né? Curioso. Mas a casa que tá pronta pra sua? É, não. Não, não. Não é a minha, não. Ela foi para ajudar lá. Foi. Foi para ajudar a menina a trabalhar, fazer a comida lá, né? Ah, sim. A minha é no sítio alto. A minha já tá tapada, já só falta rebocar e puxar o piso e eu cair para dentro. Foram na casa da Julinha? Bater papo um pouquinho? Bora lá, todo mundo segurando, todo mundo vamos indo embora. Até pode ir, mas tem que se segurar e ter muito cuidado, muito cuidado. Luana já está com o carro ligado para nós ir. Todo mundo embarcando. Embarcando no Abrobão. O Abrobão que anda pelo sertão afora. Deus quiser. Deus abençoe. Amém. Fica com Deus, minhas irmãs. Minhas amigas. Dorinha vai mais nós. Vamos carregando Dorinha mais nós. Eu acho que nesses próximos 10 dias tem um programa especial com Dorinha. Dorinha vai contar um pouco da sua história de vida no canal Mamoeiro. Vai mostrar a sua nova casa. Se Deus quiser. Que logo, logo ela vai estar morando lá também. Vamos, pode ir embarcando. Aqui é que nem coração de mãe. De mãe, aquelas mães original. Que sempre cuida do filho.
Manoel vai do lado de minha filha aí, da Luana. E aí, Luana já tá ali no volante. Dorinha, não precisa sacudir os pés não, pode ir com terra e tudo. Aí, quem limpa o pó dos pés de vocês, o pó da terra, quem limpa é eu, quando chega em casa. E vamos que vamos. E o repórter também vai subir. Eita. Essa é a vida de repórter do sertão. Não pode cair, não pode cair. Eu acho que assim. Era pra senhora ir mais eu, dona. Ei, meu filho, senta ali no lastro do carro, se segure. Todo mundo se segura direitinho. Cadê aquele tchau bem bonito, dona Quino? Aquele tchau. Eita, vamos lá, gente. Vamos lá, Luana. Presente. Direto de Cipaúba, no município de São José do Belmonte. Olha o Brasil e uma banda do mundo. Hoje o sol tá escondido. Tá indo voando hoje. Nuvens no céu. Ei, bebê, vem aqui pra frente. Essa tampa aí. Confiação, vem pra cá pra frente. Todo mundo chegou aí. Olha a igreja como tá bonita. Tá ficando bonita essa igreja. Passadinha lá na parte da casa, era pra nós encerrar o programa, mas só encerrar quando passar lá. Vamos fazer uma terraplanagem aqui, pelo visto, viu? Vai ficar bom aqui. O barulho do vento passando na sua televisão, na sua Smart TV e no seu smartphone. Tem caju naquele cajueiro ali, ó. Tem caju e tem castanha. Eu imagino lá a Inveja de Carnaíba, como é que tá os cajueiros. Alô, pessoal da Inveja, Afogado da Engazeira. O repórter Mamoeiro tá chegando. Bota esse menino pra frente aqui, por favor. Alô, pessoal de Juazeiro do Norte, Ceará. Eita, gente. Tá chegando muita visita em Juazeiro, pessoal das Alagoas, pessoal de Sergipe, pessoal do Piauí, do Maranhão, da Paraíba, pessoal do Rio Grande do Norte, Juazeiro do Norte, é um lugar muito bem visitado e nós estamos chegando na tapaz da casa, estamos chegando com chave de ouro, tomara que o rapaz tenha desligado aquele som. Agora nós vamos ver aí como é que está o andamento. Hoje eles não terminam não, porque a tapaz da casa, a casa é muito grande. Pode ir mais para frente, Luana, não tem nada não, nós vamos sair já. Quiser botar o carro para dentro também não tem problema não, viu? Bota o carro numa sombrinha ali, para pegar a frente da sombra, pode entrar para dentro da propriedade. Ei, bebê, cuidado aí, rapaz, você é teimosinho. É, tem que ter cuidado que a gente não pode. Todo cuidado é pouco, que a responsabilidade é grande.
Pode botar ali na sombra, que o amigo é amigo da gente. Isso, Luana. Minha filha nasceu para dirigir, viu? Pode ir. Ô, rapaz, que maravilha aqui. Pode ir, minha filha, sossegadamente. Botar ali a frentezinha numa sombrinha para... Tô dizendo que tem um som ligado, mas nós vamos dar um jeito aqui. Qualquer coisa nós corta. Pronto. Mas menino, pegou a sombra, ponto. Agora vamos descer. Licença aqui, bebê, licença, eu vou passando. Pronto, chegamos. E o pessoal estão sapando a casa. Tem panela de mucunzá, tem tudo. Bem-vindos ao sertão, bem-vindos ao Nordeste. Esses são os melhores momentos no sertão. Porque aqui a gente joga barro na parede. Até eu vou jogar barro nas paredes também daqui a pouco. Nem que seja só um pouquinho. Eita, menino. Isso aqui lembra nossa infância, lembra nossa mocidade. Até que Luiz Gonzaga falava aquela música, a sala de reboco. E a sala de reboco, ela lembra que eles rebocavam a casa e aí fazia festa para poder encaicar o aterro da casa, era dançando forró. É por isso que tem aquela música, todo tempo, quando é pra mim é pouco, dançar com meu benzinho numa sala de reboco. A enxada desencabou. Ô Nino, eu tô vendo que os meninos estão botando pegado mesmo. É porque descontrolou um bocado que era pra vir, até agora não apareceu, não sei se vem, mas. Vamos fazer o que der pra fazer. Hoje. É verdade, mas é um bom começo. Posso filmar aí, meu amigo? Eita, gente, olha! Um amigo tá mexendo o barro aqui. Que maravilha, que maravilha. Amigo! Amigo nordestino, como é o seu nome? Nenê. Nascido e criado aqui nessas terras? Nasci em Paúba. Eita. É, nascido e criado. O senhor é família? Eu sou dos Teatões. Dos Teatões, ó. É, tudo daqui, tudo parente. A família mais conhecida aqui na região. É, dos Teatões. Eita, rapaz. Lembra a história um pouco de seu Zé Teatônio, Pedro Teatônio, Zé Pedro, né, Zé? É, Pedro... Não, Pedro José. Pedro José. Pedro José. Então, o seu bisavô é Zé Teatônio. É, meu bisavô é... É João Teatônio. João Teatônio. É, João. Meu muito. Pai é filho de... É sobrinho de Dionísio. Dionísio, de senhor. É filho de senhor. Que coisa boa, é, meu irmão. Eita, eu sou lá do Mamoeiro, ali no município de Verdejano. Eu conheço, sim. Proibido, eu conheço. É, repórter aqui das Catingas do Sertão. É. E para nós é um prazer estar aqui nesse dia tão especial, meu amigo. Obrigado pela sua atenção para com o nosso programa, viu? Tá bom. E hoje todo mundo tem direito de mandar um alô. Quiser mandar um alô para um amigo que está distante, um parente, as pessoas, os conterrâneos, o espaço está aberto, os microfones do Mamoeiro está aberto. Tá bom. E assim nós vamos seguindo pelo sertão adentro. Aqui nesse canal você viaja. Eu até peço desculpa ao pessoal ali do Paulo, que tem hoje, tem um São Gonçalo também ali perto de Verdejante, e eu não pude ir pro lado das cacimbas, e me convidaram pro São Gonçalo, e vai ficar para outra vez, porque hoje eu tinha essa tapaz da casa pra gente vir também, e enquanto o pessoal rebotando o barro na parede, nós estamos aqui, dizendo que o Nordeste é bom, que o Sertão é bom, e que o povo do Sertão são fortes. Esse pessoal aqui, a maioria foram criados comendo angu com carne de porco, carne de galinha. Outros comiam preazinho também. A maioria também trabalhava em farinhada. Quem trabalhou em casa de farinha aqui na mocidade? Quem foi que viu assando, torrando farinha e fazendo beiju? O senhor chegou a visitar alguma casa de farinha, trabalhar em casa de farinha? O senhor aqui de chapéu? Já vi. Já? O tempo bom, não era? É. É isso aí. É isso.
Essa semana eu estive numa farinhada, semana passada. Lá no Juazeiro Grande de Mirandiba. Fui no engenho também. Pois é. Então, gente, tá aí, ó, tá a paz da casa. Já estamos finalizando o programa, mas agora eu vou pegar no barro. E aqui não para o serviço, olha os meninos trabalhando aqui, ó. Melo palito. E eles são inteligentes, eles trabalham na sombra. Eles botaram o material aqui porque trabalhar na sombra é melhor. Num calorzão desse, né, compadre? É verdade. Mais frio aqui. É verdade. Aí tem uma misturazinha de areia com barro, né? É. Isso vira pedra, né? Eu lembrei de uma casa que eu vi ali em Lagoa Nova. A filha do Joãozinho, lá de Lagoa Nova, fez uma casa com um sacão assim, cheio de areia. Ficou bonito demais. Uma construção nova que estão inventando aí. Bem bacana. Isso aqui é um material muito bom. Isso aqui vira pedra, viu, quando seca. É por isso que a casa fica bem fresquinha. A casa fica bem friinha. E aí, amigo, acha que termina hoje? Vamos tentar, se Deus quiser, nós terminamos. Se Deus quiser. Eita, coisa boa. Tem o rapaz cavando barra ali, né? É. Eu vou dar uma mostradinha, ver se eles aceitam a gente gravar. Se eles não aceitam, eu volto. Não tem isso não. Aqui. Deixa eu mostrar aqui. Pessoal. Pessoal, tudo bem? Eu posso me aproximar aí? Pode, já está autorizado. Os meninos aqui são gente boa. É, isso. Ó, o pessoal escavando o barro aqui, ó. Pra poder tapar a parede. Bom dia, senhores. Bom dia. Como é o nome do amigo? É Nilho. É irmão de Nino. É Nilho? É. Irmão de Nino, você é o. É meu filho. Seu filho. É. Tudo uma família só, né? É. Rapaz, agora esse material pra baixo ele vai ficando melhor ainda, né? É, aqui pra cima, aqui a gente vem tá só areia, né? É verdade. E aqui depois dá para fazer até um cisternão, dá para fazer um negócio para botar silagem, né? A trabalhadora hoje vai ser pesada. Os homens são bons de serviço. Então, gente, e assim eles vão levando o barro para lá. E bom trabalho para vocês, viu? Deus abençoe. E essa é uma das maiores casas de taipa que eu já vi. É uma mansão, é grande, é reforçada. Eu só quero dizer que estão todos de parabéns. Eu agora vou tapar também um pouquinho para poder melar a mão de barro. Pronto, eu vou procurar aqui. Eu já estou preparado. Vamos filmar do lado para cá, vem para cá agora. É com alegria e satisfação que eu estou hoje aqui no município de São José do Belmonte, olhando essa farra boa. Ô, Jonathan. Isso que representa muito o nosso povo, principalmente o pessoal do passado. Porque fazer uma casa de tijolo ou de alvenaria sempre foi muito difícil, como é até hoje. Mas o rapazinho, às vezes, arrumava uma namorada e doivava. E o pai procurava logo. Você já tem a casa? Ele dizia, não tem não, mas eu vou fazer. Ia pro mato, tirava aqui algumas fuiquinhas do mato. E
ajudar assim, vai tirando a suiquia, tal, vai tirando a madeira, vai armando. E sem gastar nada. Só ia gastar dinheiro quando era para comprar os pregos, para pregar os cabos e a ripa e a telha. A despesa só era a telha e as portas. Mas ainda tinha um pessoal mais antigo ainda. Os mais antigos não compravam nem prego, eles amarravam de caruá, até os caibos. Eu digo porque eu vi uma casa velha no Riacho Verde, e até os caibos tudo é amarrado com caruá. Então, gente, era de dinheiro, era difícil naquela época, viu? E aí, mas o caba fazia a casa, rebocava. Aí, no dia do casamento, era uma festa. O povo dançava dentro da casa. Às vezes, quando não era na casa do noivo, era na casa do pai da noiva. Mas também no dia da tapagem tinha aquela rastapé. Luiz Gonzaga fez isso. Mas seu Januário tocou muito na sala de reboco. Então, todo tempo quando houver para mim é pouco para dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Era para apilar o piso da casa, né? Então, irmã nova, vocês não vão pegar no barro não, nem vocês nem viram, né? Vai deixar para outro dia. Esse barro é natural, aqui não tem micobre, não. Isso aqui é o seguinte, eu até como um barro desse, se precisar. Vamos ver. Onde é que nós começamos ali? Quando eu era criança, eu comia barro de parede. Eu tinha um tipo de verme, né? Eu e outras pessoas na família. Se eu ficasse na vez, eu ia cortar o barro. Aí, não é? É. Ah, aí, ó. Tá lembrando o tempo aí dos antigos aí, do meu pai, que era trabalhador, que até hoje ainda trabalha de roça. Não tem que ele não vir melar a mão, não. Ah, sombrinha aí. Cadê? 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 Quem? Lá disse que melar a mão. Quem? Cadê Dorinha? Para melar a mão. Se vinha melar a mão? Tá vendo que nós melamos a mão? Pata Dorinha, vai de cima melar a mão. São os melhores momentos, gente, aqui nessa tapagem de casa. E a gente agradece a todos pelo comentário, agradece a todos pela audiência. E programa simples e popular. Irmã Nova está trazendo, não cai com a irmã Nova. A pessoa vai rebotar o bar. Tá bom, não? Muito bem. Fica bom, né? A cinegrafista fica na sombra um pouquinho, senão essa máquina para mesmo o sol. Só é muito tempo e essa máquina não pode ficar muito tempo no sol. Tá? Dorinha dona safou. Tem só dizer, só que ia me alarmar. Tem só dizer.
Beleza, obrigado. Isso é uma demonstração, a gente está só demonstrando, né? A gente não veio para trabalhar, a gente veio para filmar, para mostrar o trabalho, e esse é o nosso passeio. Essa água aqui é para usar para o barro mesmo. O protetor solar já está entrando nos olhos. Meu amigo, vamos embora. Poxa, não, comeu muito sozinho. É? É. Pode ficar encostado para cá. Ah, pois meu amigo, falou com uma coisa que eu gosto de fazer. Pode ir. Vamos comer o mucunzá agora, gente. Vamos colocar isso aqui. O carregador está no bolso aqui. Dorinha, tu alcança nessa panela? Eu tô muito grande, né? Não sei nem se eu vou alcançar nessa panela, porque a panela é maior que eu. Mas dá certo, tu não quer mesmo botar, não? Sim. Não, o senhor chama elas ali, por favor, que eu, inclusive eu estou precisando da minha filha aqui, por favor. Eita, eu quero mandar um abraço para José Francisco, seu filho, que está lá em São Paulo. Maravilha. Assistindo, né? É. Só delícia. Pra mim tá bom, já tá bom. Eita! Dorinha, tu fica botando aí que eu vou ali, viu? Tá. Pessoal, chegou a hora boa, viu? Chegou a hora boa. Ah, não foi melar não, né? Pois é. Você vem comer pra mim. É isso aí. Agora eu vou comer o delicioso mucunzá aqui do sertão. Convido os inscritos e membros do canal e quem está assistindo e quem vai se inscrever no canal hoje também. Seja bem-vindo. A inscrição é de graça aqui no Sertão Amoeiro e em todos os canais do YouTube. Você não paga nada para ser inscrito. E o Roger também, você aperta o dedo, não tem problema nenhum. Você vai só ajudar nós e ajudar ao programa, viu? Então. Não fique por aí, uma turminha aí, que eu estou com uma correria aqui. Obrigado, grande homem. Eu muito queria obrigado. Poder pra tá parado para dar atenção a vocês. Não, eu entendo. Eu entendo. O senhor já me deu muita atenção hoje. Sim, muito obrigado mesmo. E se precisar de mim, eu estou aqui. Pronto para nós interagir. Bia. Chegou a hora da Bia também. A irmã nova. Gosta de carne, hein? Cadê a Maria? Olha lá. Olha lá. O que é aqui para a Maria? Esse é de dois pacotes. Cinegrafista sempre fica por último. Aí eu vou cobrir aqui. É.
porque ele vai pegar o prato. O mucunzá daqui, dessa região de nós, ele é salgado. E tem outras regiões aí que o pessoal faz o mucunzá doce. Deixa eu ir pra cá. Então, você já ouviu falar que existe um mucunzá doce? É, eu mesmo não gosto não. Na verdade, tem que ser dita. Eu gosto do mucunzá salgado, porque é a tradição nossa, da nossa região aqui, né? Então bota costela de boi, bota linguiça, bacon de porco, toicinho de porco. Carne de boi. É uma comida forte, né Dorinha? Muito gostoso. Dorinha, dá uma receita aí pra nós. Moço, hoje eu tô sem tempo de dar receita, ó. Milho, feijão, é Adalva. É. Adalva, foi você que cozinhou, que fez o cozinhar? Não, foi minha menina. Mas, bom, dê uma receitazinha pro pessoal que tá lá no sul, que não conhece como é. Como é que faz o mucunzá? Eu não mesmo sei explicar direito, quem fez foi minha menina. Ela é quem sabe a receita de tudo. Ela tá para ali, quando ela vier, ela explica, né? Pronto, Bia, dê a receita da mãe, então. Bia, que no mucunzá? Tem certeza que eu dei a receita? Sim. Cozinha primeiro o milho ou o feijão? Cozinha o milho. Cozinha o milho. Cozinha o feijão. Aí vem a carne. Tá bom? Na verdade, cozinha tudo junto. Aí depois ela mesma que vai se ajudar. Luana, né? É. Até eu tô em casa, eu confundo o nome dos meninos todinho. Eu vou dizer o nome de um, não digo, vou dizer o nome do outro, não digo. Aí. Vou chamar Luana. Acho que foi Camila. Toma. É, Camila sempre tá mais presente, né, com você. Uhum. Lá. Você tá acostumado mais com Camila? De Loura, aquele lugar lá. Irmã nova. Tá uma delícia, não tá? Tá ótimo. Nota 10 pra quem. Pra quem foi a cozinheira de hoje aqui. E tá de parabéns. Tá, viu? É porque ela tá aí na casa que tem uma mulher que tá ajudando ela também, que passou mal, né? Ela tá lá. Com ela lá e depois ela vai levar a mulher pra rua. Ali toda coisa que nós vamos fazer, ela tá mais nós. É minha menina, a mais velha que mora no Verdejão. Sempre é ela que faz, correto? É negócio de aniversário, é tudo que... Sempre ela faz bolo, faz mucunzá, faz creme de galinha, faz um monte de ela coisa. Ela faz bolo para vender também. É, ela está de parabéns, viu? Ela poderia colocar um restaurante lá em Verdejante. Ela faz tudo. Ela tem vontade, tem hora que ela desespera, porque não tem condição de botar esse restaurante, mas ela tem vontade de botar. Calma, Maria. O nome dela? É Francisca. Cadê tua garrafinha? Ah, nunca. Ela bebe água direto. Ok. Agora as quinturas. As quinturas tá demais. E os parabéns é para a nossa amiga cozinheira, a Francisca. Francisca. Tá pegando pesado ali com a mulher que desmaiou. Foi, né? Ô Francisca, o mucunzá tá uma delícia. Obrigada. Eu até estava falando, você devia botar um restaurante. Um restaurante bem bacana, já em Verdejante. Em nome de Jesus. Pois é, Francisca. Francisca, e a receita do mucuzá? Vamos falar aqui. Essa... Receita do dê a receita aqui pro pessoal que tem gente querendo saber como é que faz o mucuzá aqui nordestino, aqui do sertão. Nós vamos apresentando aqui a feitura do mucuzá. Tava bom, viu? Tava gostoso. Tá abençoado aí. Deus abençoe você. Amém. Você se responsabilizou, fazer o mucunzá, tá muito gostoso, viu? Amém. Deus abençoe você, viu? Obrigada. Sua família, viu? Agora vamos para a receita desse delicioso mucunzá. Como é que faz esse mucunzá, minha amiga? Esse mucunzá é simples. Acho que quase todo nordestino se conhece, né? O mucunzá. Dando que ele me dá receita. Só que tem o pessoal lá no Japão assistindo. A cozinheira. Nós temos pessoas assistindo em Portugal, nós temos pessoas assistindo em Santa Catarina, Mato Grosso do Sul, e tem algumas pessoas que ainda não conhecem bem. Então, quem nunca viu, quem nunca sabe,
o que é mucunzá? Vamos falar sobre o mucunzá aqui do sertão. Tá aqui a panela cheia, né? É, o mucunzá do sertão. Usa o milho, né? O feijão, pode ser o feijão carioca ou o feijão mulatim. E as carnes, né? Linguiça, costela, pode botar o porco também. Só que não tem porco nessa. Lembrando, eu gosto com feijão de corda. Também eu gosto de feijão de corda, mas o meu pai não encontrou o ideal para colocar. E as verduras. As verduras, né? Que é colocado dentro. E o segredo é o amor. Quem cozinha com amor não tem erro, não. Certo. Aqui teve o milho, o feijão, a costela de boi. Calabresa. Carne de sol. E as verduras. Tempero verde. Só isso. Então, gente, olha essa delícia aqui. A gente já almoçamos aqui. Hoje foi uma maravilha. Então, deixe seu joinha. E se vocês querem sempre assistir essa programação que a gente faz, se inscreva no canal e o sininho, aperta o sininho, porque aí toda vez que nós tivermos uma festa dessa, você vai assistir o canal Mamoeiro e lembrar, né, e conhecer o sertão, não é verdade? É verdade. Agora, eu quero abraçar o seu irmão que está mais uma vez em São Paulo, o José Francisco, né? Se você for, fala alguma coisa para ele lá. Diga, mano velho, olha nós aqui. Mano, estamos aqui, né, lutando para a sua casa, né, muito esforço. É um sonho que cada um realiza para ter seu cantinho, né. Ele é bem-vindo, bem chegado na casa do meu pai, mas cada um quando arruma seu pai tem que ter um cantinho, né. É verdade. Mas, graças a Deus deu certo, de lá ele mandou ajuda. Muitos se reuniram para assim estar tá fazendo a tapagem da casa, né? E que o Senhor possa abençoar todos que estão aqui, né, trabalhando e a vida dele. E lembramos que o Nino é um guerreiro, né, o seu pai está empenhado nesse trabalho. Eu acho que já tem quase 6 meses, né, Nino, que o senhor trabalha nessa casa. Não, talvez não dê para realizar hoje não, mas a gente vai devagarzinho e a gente realiza. É verdade. E eu passando na estrada e vendo o senhor trabalhando, e aí a gente sente isso, que o senhor é um guerreiro também. Sua família, sua esposa, seus filhos, com certeza tem orgulho do senhor, viu? Eu acho que se o que não tiver, que... Pois é. Mas se orgulha lado, dele, né? E é nossa inspiração. É, né? Você, a Francisca, é a mais velha, né? A mais velha de todos. Que a gente sabe hoje foi através dele. Que coisa boa. É o povo do sertão interagindo com o Brasil e o mundo. E a gente vai se despedindo. Vamos se despedindo. A gente queria ficar o dia todo por aqui, mas não pudemos. E agora nós vamos encerrando. O pessoal bebendo água, dormindo, comeram mucunzá. Estão tudo de bucho cheio. Esse é o rapazinho de Bia. Esse aqui é filho da irmã nova, o caçulinho. Se quiserem mais mucunzá, não tem ainda. Não, já deu. Aqui a fartura é grande. Nós agradecemos muito pelo carinho que vocês têm por a gente. Viu, Nino? É isso. Agradeço de coração. Então, eu posso dizer que sou um homem realizado, porque desde que eu vi você trabalhando aí, a gente deu de igual. No dia da paz, eu faço todo o sacrifício para estar com vocês. Então, Nino, um abraço de Antônio Filho, repórter Matu. Meu amigo, meu parceiro, Francisca, Deus te abençoe, minha irmã, teu filho, toda a tua família. E, irmã nova, chegou a hora do tchau. Aquele tchau bem... Pois vamos dar o tchau. E agora nós vamos embora. Tchau para todos. É isso aí, Bia também. Então, gente, durante a semana vocês vão ver essa programação. A Bia, a gente fez uma campanha no canal e estamos construindo uma casa de alvenaria para ela lá em Cachoeirinha. Se vocês quiserem seguir o canal Sertão Mamoeiro, vai ver a construção da casa da Bia. Isso, que bom, é bom mesmo. Ela é mãe de 5 filhos, logo, logo está recebendo a sua casa. Quando a gente chegou lá na casa que ela morava, uma casa de taipa, numa situação um pouco difícil, lá dentro de Cachoeirinha. E não é eu não, mas Deus está no comando e Deus está me dando força para lutar. E a gente iniciou no canal e estamos sendo apoiados pelos inscritos. Obrigado, pessoal, que está apoiando o trabalho aí, a construção da casa da Bia. Então, gente, tchau, gente, até o próximo programa. Deus abençoe a todos. Tchau, tchau. Saudade do meu assado, não esqueço mais Serrada Margarida.
sede. Sou eu, povão. Eu parti chorando, mas estou voltando para o meu sertão. Achando o cano da enxada pra colher o pão. Meus velhos pais é a realidade da simplicidade desse meu sertão. Sou eu, povão. Eu parti chorando, mas estou voltando para o meu sertão. Saudade do carro de boi, do meu jumentinho e do meu alazão. Ai, que saudade de andar na varida e escutar o canto do carão. É que eu nasci junto à natureza, por isso me orgulho desse meu sertão. Está
terra abençoada. Um grande abraço do repórter matuto Antônio Rufino, do canal Sertão Amoeiro. Esta música conta um pouco da nossa história de vida aqui no sertão pernambucano. Um abraço a todos. Mundo afora eu já fui viajante, por muitas fazendas eu já fui morador. Hoje moro na minha terra querida, em frente à casa que vivia meu avô. Longe daqui eu vivia na tristeza, recordando o velho curral de gado e o terreiro da velha casa grande. Tem um lugar aonde eu fui criado. Meu coração com saudade e alegria do velho tempo que já se passou. Ontem mesmo eu acordei imaginando nas farinhadas que fazia meu avô. Hoje aqui mora a felicidade e a alegria só Deus sabe como estou. Um homem simples e abençoado, tenho de herança o nome do meu avô. Nesta terra abençoada, iê, boiada, vivo feliz nesta terra abençoada.